Você, profissional da área da saúde, você, profissional que busca entrar no mercado de trabalho, atuando como auditor e gestor da qualidade, nós, da Faculdade Novo Oeste, oferecemos o diferencial que você tanto precisa e procura. A pós-graduação em auditoria e gestão da qualidade aos serviços de saúde, ela foi totalmente preparada por profissionais atuantes e inseridos no mercado de trabalho. Nós oferecemos aulas dinâmicas, interativas, além de visita técnica em instituições renomadas do nosso estado. Outro diferencial são as simulações realísticas no intuito de aproximá-lo ainda mais com a realidade dessa profissão. No intuito de atender às expectativas do mercado de trabalho, você, profissional graduado, conectado aos serviços de saúde, inserido no mercado ou não, eu convido você a conhecer o nosso curso de pós-graduação em Auditoria e Gestão da Qualidade aos Serviços de Saúde.